São cerca de 750 estudantes dividindo um sonho por um futuro melhor. É assim aqui na antiga Escola Agrotécnica Federal de Belo Jardim. Hoje, Campus Belo Jardim, um dos 9 que formam o Instituto Federal de Pernambuco. O campus está localizado numa área de aproximadamente 1 milhão e 600 mil metros quadrados. Tanta terra revela a vocação agrícola a serviço da aprendizagem. Nela, os estudantes plantam esperança para colher uma profissão. A vocação industrial não é esquecida. Modernas tendências industriais são aliadas das técnicas agrícolas. Para cuidar de tudo isso, o campus dispõe de cerca de 130 servidores, entre professores e administrativos. Isso sem contar com as dezenas de profissionais terceirizados. Tudo isso está disponível para qualquer pessoa de qualquer lugar. Basta ter vontade e apostar na educação. Aqui, esse colégio representa, assim, para a maioria das pessoas, principalmente eu, que venho de longe, de Alagoas, uma verdadeira lição de vida. O curso que eu faço, eu me formo esse ano como técnico agropecuário. Já faz 3 anos que eu estou aqui. Até porque, assim, você também pega amizade com outras pessoas de fora, conhece novos estados. Quem mora aqui conta com todo o suporte para estudar. Os quartos são divididos entre 6 ou 8 estudantes. Eles dispõem de acesso à internet. Para se divertir, há uma sala de lazer com diversos tipos de jogos. Tem sinuca, totó, tênis. Há ainda uma sala de ginástica. Na hora de estudar, é só ir até a biblioteca. A alimentação é carinhosamente preparada. Comida de qualidade com acompanhamento profissional de nutricionista. Tudo de graça. Ah, o luxo, né? Tudo de bom. Porque até aqui o internato é um ótimo internato, o curso. Tem também os estudantes semi-internos. Aqueles que recebem alimentação, mas voltam para casa no final do dia. O que está na mesa, muitas vezes, é fruto do saber. São os estudantes que produzem com o aprendizado da prática profissional. O pão, o doce, a polpa de fruta, os legumes e verduras que abastecem o refeitório. Olha, no curso técnico de agroindústria, nossos alunos, eles saem habilitados para trabalhar na indústria de alimentos, né, no processamento de alimentos. Hoje, nós temos aqui 4 unidades de unidades de produção e processamento de alimentos. Né? Então, o aluno ele sai habilitado para trabalhar na área de industrialização de massa alimentícia. O que é massa alimentícia? Ele trabalha na produção de pães, numa padaria, né? Produção de pizzas, né? Biscoitos e etc. Né? E também temos a unidade de produção de produtos lácteos, onde o aluno ele aprende a fazer doce de leite, ele aprende a fazer iogurte, ele aprende a fazer queijos, né? Então vários produtos derivados do leite, ele está habilitado também a trabalhar a indústria de laticínios, assim como a indústria de a unidade educativa de processamento de frutos e hortaliças, em que o aluno ele trabalha na produção de polpas, de sucos, e temos também o setor de a unidade educativa de produção de produtos cárneos, né, derivado de produtos derivados da carne, em que os nossos alunos ele aprende a fazer mortadela, ele aprende a fazer um presunto, linguiça, aprende a fazer hambúrguer, defumados, enfim, cortes cárneos, né? Então esse aluno ele sai habilitado para trabalhar na indústria de produtos cárneos e derivados, né? Aqui na região nós temos várias indústrias de processamento de frutas e laticínios, né? Mas nossos alunos ele trabalha não só nessa indústria aqui da região, mas ele procura várias outras indústrias e várias regiões de Pernambuco, Paraíba, Alagoas. Dentro do curso, ele vê a disciplina de microbiologia de alimentos, em que ele pode trabalhar na área de análise microbiológica na indústria, vê a disciplina de análise fisicoquímica, em que trabalha analisando os alimentos para ver se os alimentos estão dentro dos padrões exigidos pela legislação, né? E também a parte de análise sensorial, além do controle de qualidade na indústria de alimentos, em que ele vê, né,
o controle de qualidade e produção de todos os alimentos em qualquer indústria alimentícia. Quem tem a oportunidade de receber esse aprendizado se impressiona com a estrutura que o Campus Belo Jardim oferece. É um gigantesco laboratório industrial. De início, quando a gente chega aqui, que a gente se depara com tudo muito grande. Se você viu ali o tacho, né, que a gente fez o doce, a colher e tudo assim. Daí você vai para a parte de laboratório, as máquinas, tudo muito, muito novo para a gente. Eu acho, sinceramente, que a estrutura daqui é perfeita. Assim. Tipo, aqui a gente presenciou como faz uma mortadela, como faz, né, uma linguiça, né, na parte de massas, o pão, os derivados, enfim, laticínios. Eu achei isso muito interessante. A prática é indispensável para qualquer curso. É assim no curso técnico de agropecuária, que também conta com uma formidável estrutura. Há diversos tipos de criações. Um laboratório vivo. Tem avicultura, suinocultura, caprinocultura, fruticultura. Álvaro é apaixonado pelo campo e pela profissão que está aprendendo. Como técnico em agropecuária, ele poderá atuar em organizações que desenvolvam pesquisas na área ou que ofereçam assessoria e acompanhamento agropecuário. Bom, o Campus Belo Jardim é porque ele, além de dar o conhecimento para a gente, aí também aprende várias técnicas para bovino, suíno, caprino, controle sobre pragas. Aí é um conhecimento bom que entra para a pessoa, para seguir em frente no rumo que quer seguir. Aqui, a tecnologia não fica atrás. Há o curso técnico de informática, que contempla tecnologias modernas nas áreas da ciência da informação e comunicação. Jadson é um dos estudantes que faz o curso. Está sendo um curso bom, os professores são capacitados. Bom, para início de conversa, o aluno já tem que vir com conhecimento de informática básica para adentrar nesse curso. Quando ele entra aqui, ele aprende a fazer manutenção no hardware, ou seja, corrigir problemas detectados no hardware do computador. Ele vai aprender a desenvolver sistemas tanto desktop como para web e vai aprender a trabalhar com redes, desde redes simples até redes mais avançadas. O Campus Belo Jardim ainda conta com um curso técnico de enfermagem, que forma profissionais para atuar no setor de saúde. O mais novo curso daqui é o de licenciatura em música, por enquanto o único de nível superior. O curso abre oportunidade para talentos como Thiago Mota. O jovem encontrou o ritmo certo para se tornar um profissional. Para realizar o sonho, ele não vai mais precisar deixar a terra onde vive. Eu tinha um plano de ir para Recife, mas assim, o acesso é muito distante, eu não tenho família lá. Então fica difícil você do interior ir estudar fora sem auxílio de nada, sem grana mesmo, né? Como eu costumo dizer, isso é uma oportunidade única que o pessoal tem daqui de mostrar o talento, de vir, fazer a prova, passar mesmo com a garra e mostrar que no interior tem muita gente boa, muita gente bacana de música mesmo, que faz música de verdade. O curso que nós temos aqui em Belo Jardim é uma licenciatura em música, ou seja, a gente prepara professores para atuar no ensino da música na escola fundamental. A nossa formação tem uma formação comum a todas as licenciaturas, mas também tem, é claro, a formação musical. E dentro dessa formação musical, a gente privilegia o estudo de instrumentos musicais, ou seja, o aluno sai com habilitação para o ensino tanto de música de uma forma geral, quanto para o ensino do instrumento específico que ele escolheu. Ele pode ser professor de música numa escola, por exemplo, do ensino fundamental ou do ensino médio, e ele pode também ser instrumentista, se ele assim preferir. Ele pode também atuar como diretor de grupos musicais. Não importa o curso, quem passa pelo campus Belo Jardim, além de uma profissão, ganha asas para sonhar além e conquistar um mundo que só a educação pode proporcionar. Quero ser engenheira de alimentos. Coisa boa, como se diz, quando eu saio daqui estou pretendendo fazer agronomia, zootecnia. Aí é até bom você sair daqui com o curso técnico, porque é uma certa vantagem que você tem para fazer outro curso que tem a ver com a coisa. Do curso técnico a gente faz cursinho também pré-vestibular e a gente tem uma oportunidade também de entrar para o ensino superior. Futuramente eu pretendo entrar em agronomia, estudar o ensino superior em agronomia. É uma oportunidade que a gente tem de vir, que é pertinho da gente aqui, a gente pode vir abraçar mesmo isso com fé e estudar.